Eu prometo nunca me abandonar. Prometo honrar meu conhecimento interior, mesmo quando estou com medo. Eu prometo me amar totalmente, até mesmo as partes de mim que tentei suprimir e esconder. Prometo mostrar a mim mesma o mesmo amor que mostro aos outros de boa vontade. Eu prometo sempre voltar para mim, não importa o quão longe eu me desvie. Prometo buscar a beleza nas pequenas coisas. Prometo nunca diminuir minha luz para deixar os outros confortáveis. Prometo liberar o que não me serve mais, para abrir mais espaço na minha vida para novas coisas. Prometo dizer sim a novas oportunidades que se alinhem à minha visão, mesmo quando isto me assustar. Prometo permanecer aberta a novas possibilidades que vão muito além de qualquer coisa que eu poderia sonhar para mim mesma. Eu prometo estar em meu poder. Eu prometo permanecer em meu valor. Eu prometo permitir pequenos momentos todos os dias para fechar meus olhos e apenas ouvir. Eu prometo falar comigo mesma com gentileza. Eu prometo estar atenta e deliberada com meus pensamentos e ações. E quando eu reconhecer que não estive atento ou deliberada, eu prometo reconhecer sem julgamento e realinhar meu verdadeiro eu. Prometo ouvir o que os outros dizem, mas sempre busco a minha própria verdade. Prometo servir a mim mesma antes de tentar servir aos outros. Prometo confiar que tudo funcionará para o meu bem maior. Eu prometo que tudo que estou procurando, vou procurar dentro de mim primeiro. Prometo sair da minha zona de conforto, mesmo que o primeiro passo seja tímido e incerto. Eu prometo me inclinar para as emoções. Eu prometo me inclinar para a alegria. Prometo espalhar beleza onde quer que eu vá. Prometo ser amiga do meu corpo. Eu prometo ouvir as necessidades do meu corpo. Eu prometo alimentar meu corpo e minha alma quando eles estiverem com fome. Eu prometo fazer as coisas parecerem certas. Eu prometo me amar. Prometo buscar conexão em vez de validação. Eu prometo escolher a fé ao invés do medo. Prometo ver a vida pelas lentes da gratidão. Prometo amar minhas sombras e a minha luz. Prometo respirar fundo e me aterrar neste momento presente. Prometo comemorar minhas vitórias e conquistas. Eu prometo me permitir ser celebrado pelos outros. Prometo conceder tempo em meu dia para nada, exceto minha própria mente, corpo e espírito. Prometo aceitar ajuda e bondade de outras pessoas. Eu prometo encontrar paz na solidão. Eu prometo abrir espaço para brincar. Prometo permanecer aberta a novas conexões. Eu prometo me permitir sentir todas as minhas emoções. Prometo me perdoar.
Pode haver momentos em que eu me esqueço de ser a versão mais elevada de mim mesma. Quando me esqueço de escolher a fé ao invés do medo. E às vezes posso me perder nas ocupações externas e no estresse da vida diária. Tudo bem, eu ainda sou digna. Eu sempre sou digna. Eu prometo que, mesmo que o mundo estiver envolto de trevas, sempre procurarei a luz. E eu prometo que quando não ver a luz, vou olhar para dentro. Eu prometo buscar conexão, não validação dos outros. Prometo me validar, reconhecendo o meu valor todos os dias. Prometo não me contentar com menos do que mereço. Prometo me perdoar pelas vezes em minha vida em que me anestesiei e escolhi me esconder. Prometo ter amor e compaixão por todas as minhas experiências anteriores. Prometo lembrar que os pedaços quebrados dentro de mim não estão vazios. Eles são preenchidos com ouro maciço. Prometo me afastar de situações que não ajudam meu crescimento. Prometo estar junto de situações que me ajudam a curar, me elevam, me trazem alegria ou contribuem para meu bem-estar total. Prometo ser amiga do lindo ser humano que vejo toda vez que me olho no espelho. Eu prometo liberar o esforço e abrir para apenas ser eu mesma. Prometo sempre escolher esperança, confiança e crença. Eu prometo me deixar curar da mesma dor mais de uma vez, se eu precisar, e nunca esperar perfeição de mim mesma. Prometo que não vou me punir se as minhas feridas reabrirem, mas em vez disso, vou dar-lhes o cuidado carinhoso que merecem. Prometo permanecer fiel ao meu eu autêntico. Prometo nunca deixar nenhuma força externa desacreditar meus sentimentos e opiniões. E também prometo não me permitir desacreditar meus sentimentos e opiniões. Eu prometo ficar aberta para me apaixonar mais por mim a cada dia. Eu prometo me amar plenamente enquanto continuo a crescer. Eu prometo me manter com integridade. Eu prometo me permitir ser elogiada, adorada, estimada. Eu prometo elogiar, adorar, valorizar e cuidar de mim mesma. Prometo atravessar a porta aberta da oportunidade na minha frente com coragem e fé. Prometo ser gentil quando cometer um erro. Prometo lembrar sempre que tudo o que eu fizer hoje é o suficiente. Prometo reservar espaço para mim e honrar minhas necessidades. Eu prometo respirar na quietude. Prometo caminhar entre flores e deixar o sol espalhar seu calor pela minha pele. Prometo amar plena e profundamente e permitir que todo o meu coração seja visto. Prometo andar descalça tocando a terra e deixar sentir tudo. Prometo escolher esperança, mesmo quando o futuro é incerto. Eu prometo viver e amar com ousadia. Eu prometo que cada pedaço de mim seja visto e amado.
Eu prometo ser uma voz gentil de amor e compaixão. Prometo não ter medo da minha própria escuridão. Prometo decorar minha vida com beleza, conexão e experiências enriquecedoras. Prometo liberar a autocrítica e escolher o amor próprio. Prometo cultivar a vida onde minha alma se sinta segura em meu corpo. Prometo dizer não às coisas que não servem ao meu bem maior. Eu prometo me permitir ocupar espaço. Prometo aprender a me amar plenamente, sabendo que tudo de mim é digno de amor. Prometo lembrar sempre que sou digna de belas amizades e relacionamentos duradouros. Prometo acreditar na minha própria força. Prometo criar uma vida linda. Eu prometo nunca me abandonar. Prometo honrar meu conhecimento interior, mesmo quando estou com medo. Eu prometo me amar totalmente, até mesmo as partes de mim que tentei suprimir e esconder. Prometo mostrar a mim mesma o mesmo amor que mostro aos outros de boa vontade. Eu prometo sempre voltar para mim, não importa o quão longe eu me desvie. Prometo buscar a beleza nas pequenas coisas. Prometo nunca diminuir minha luz para deixar os outros confortáveis. Prometo liberar o que não me serve mais, para abrir mais espaço na minha vida para novas coisas. Prometo dizer sim a novas oportunidades que se alinhem à minha visão, mesmo quando isto me assustar. Prometo permanecer aberta a novas possibilidades que vão muito além de qualquer coisa que eu poderia sonhar para mim mesma. Eu prometo estar em meu poder. Eu prometo permanecer em meu valor. Eu prometo permitir pequenos momentos todos os dias para fechar meus olhos e apenas ouvir. Eu prometo falar comigo mesma com gentileza. Eu prometo estar atenta e deliberada com meus pensamentos e ações. E quando eu reconhecer que não estive atento ou deliberada, eu prometo reconhecer sem julgamento e realinhar meu verdadeiro eu. Prometo ouvir o que os outros dizem, mas sempre busco a minha própria verdade. Prometo servir a mim mesma antes de tentar servir aos outros. Prometo confiar que tudo funcionará para o meu bem maior. Eu prometo que tudo que estou procurando, vou procurar dentro de mim primeiro. Prometo sair da minha zona de conforto, mesmo que o primeiro passo seja tímido e incerto. Eu prometo me inclinar para as emoções. Eu prometo me inclinar para a alegria. Prometo espalhar beleza onde quer que eu vá. Prometo ser amiga do meu corpo. Eu prometo ouvir as necessidades do meu corpo. Eu prometo alimentar meu corpo e minha alma quando eles estiverem com fome. Eu prometo fazer as coisas parecerem certas. Eu prometo me amar. Prometo buscar conexão em vez de validação. Eu prometo escolher a fé ao invés do medo.
Prometo ver a vida pelas lentes da gratidão. Prometo amar minhas sombras e a minha luz. Prometo respirar fundo e me aterrar neste momento presente. Prometo comemorar minhas vitórias e conquistas. Eu prometo me permitir ser celebrado pelos outros. Prometo conceder tempo em meu dia para nada, exceto minha própria mente, corpo e espírito. Prometo aceitar ajuda e bondade de outras pessoas. Eu prometo encontrar paz na solidão. Eu prometo abrir espaço para brincar. Prometo permanecer aberta a novas conexões. Eu prometo me permitir sentir todas as minhas emoções. Prometo me perdoar. Pode haver momentos em que eu me esqueço de ser a versão mais elevada de mim mesma, quando me esqueço de escolher a fé ao invés do medo. E às vezes posso me perder nas ocupações externas e no estresse da vida diária. Tudo bem, eu ainda sou digna. Eu sempre sou digna. Eu prometo que, mesmo que o mundo estiver envolto de trevas, sempre procurarei a luz. E eu prometo que quando não ver a luz, vou olhar para dentro. Eu prometo buscar conexão, não validação dos outros. Prometo me validar, reconhecendo o meu valor todos os dias. Prometo não me contentar com menos do que mereço. Prometo me perdoar pelas vezes em minha vida em que me anestesiei e escolhi me esconder. Prometo ter amor e compaixão por todas as minhas experiências anteriores. Prometo lembrar que os pedaços quebrados dentro de mim não estão vazios. Eles são preenchidos com ouro maciço. Prometo me afastar de situações que não ajudam meu crescimento. Prometo estar junto de situações que me ajudam a curar, me elevam, me trazem alegria ou contribuem para o meu bem-estar total. Prometo ser amiga do lindo ser humano que vejo toda vez que me olho no espelho. Eu prometo liberar o esforço e abrir para apenas ser eu mesma. Prometo sempre escolher esperança, confiança e crença. Eu prometo me deixar curar da mesma dor mais de uma vez, se eu precisar, e nunca esperar perfeição de mim mesma. Prometo que não vou me punir se as minhas feridas reabrirem, mas em vez disso, vou dar-lhes o cuidado carinhoso que merecem. Prometo permanecer fiel ao meu eu autêntico. Prometo nunca deixar nenhuma força externa desacreditar meus sentimentos e opiniões. E também prometo não me permitir desacreditar meus sentimentos e opiniões. Eu prometo ficar aberta para me apaixonar mais por mim a cada dia. Eu prometo me amar plenamente enquanto continuo a crescer. Eu prometo me manter com integridade. Eu prometo me permitir ser elogiada, adorada, estimada. Eu prometo elogiar, adorar, valorizar e cuidar de mim mesma.
Prometo atravessar a porta aberta da oportunidade na minha frente com coragem e fé. Prometo ser gentil quando cometer um erro. Prometo lembrar sempre que tudo o que eu fizer hoje é o suficiente. Prometo reservar espaço para mim e honrar minhas necessidades. Eu prometo respirar na quietude. Prometo caminhar entre flores e deixar o sol espalhar seu calor pela minha pele. Prometo amar plena e profundamente e permitir que todo o meu coração seja visto. Prometo andar descalça tocando a terra e deixar sentir tudo. Prometo escolher esperança, mesmo quando o futuro é incerto. Eu prometo viver e amar com ousadia. Eu prometo que cada pedaço de mim seja visto e amado. Eu prometo ser uma voz gentil de amor e compaixão. Prometo não ter medo da minha própria escuridão. Prometo decorar minha vida com beleza, conexão e experiências enriquecedoras. Prometo liberar a autocrítica e escolher o amor próprio. Prometo cultivar a vida onde minha alma se sinta segura em meu corpo. Prometo dizer não às coisas que não servem ao meu bem maior. Eu prometo me permitir ocupar espaço. Prometo aprender a me amar plenamente, sabendo que tudo de mim é digno de amor. Prometo lembrar sempre que sou digna de belas amizades e relacionamentos duradouros. Prometo acreditar na minha própria força. Prometo criar uma vida linda. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Eu prometo nunca me abandonar. Prometo honrar meu conhecimento interior, mesmo quando estou com medo. Eu prometo me amar totalmente, até mesmo as partes de mim que tentei suprimir e esconder. Prometo mostrar a mim mesma o mesmo amor que mostro aos outros de boa vontade. Eu prometo sempre voltar para mim, não importa o quão longe eu me desvie. Prometo buscar a beleza nas pequenas coisas. Prometo nunca diminuir minha luz para deixar os outros confortáveis. Prometo liberar o que não me serve mais, para abrir mais espaço na minha vida para novas coisas. Prometo dizer sim a novas oportunidades que se alinhem à minha visão, mesmo quando isto me assustar. Prometo permanecer aberta a novas possibilidades que vão muito além de qualquer coisa que eu poderia sonhar para mim mesma. Eu prometo estar em meu poder. Eu prometo permanecer em meu valor. Eu prometo permitir pequenos momentos todos os dias para fechar meus olhos e apenas ouvir. Eu prometo falar comigo mesma com gentileza. Eu prometo estar atenta e deliberada com meus pensamentos e ações. E quando eu reconhecer que não estive atento ou deliberada, eu prometo reconhecer sem julgamento e realinhar meu verdadeiro eu.
Prometo ouvir o que os outros dizem, mas sempre busco a minha própria verdade. Prometo servir a mim mesma antes de tentar servir aos outros. Prometo confiar que tudo funcionará para o meu bem maior. Eu prometo que tudo que estou procurando, vou procurar dentro de mim primeiro. Prometo sair da minha zona de conforto, mesmo que o primeiro passo seja tímido e incerto. Eu prometo me inclinar para as emoções. Eu prometo me inclinar para a alegria. Prometo espalhar beleza onde quer que eu vá. Prometo ser amiga do meu corpo. Eu prometo ouvir as necessidades do meu corpo. Eu prometo alimentar meu corpo e minha alma quando eles estiverem com fome. Eu prometo fazer as coisas parecerem certas. Eu prometo me amar. Prometo buscar conexão em vez de validação. Eu prometo escolher a fé ao invés do medo. Prometo ver a vida pelas lentes da gratidão. Prometo amar minhas sombras e a minha luz. Prometo respirar fundo e me aterrar neste momento presente. Prometo comemorar minhas vitórias e conquistas. Eu prometo me permitir ser celebrado pelos outros. Prometo conceder tempo em meu dia para nada, exceto minha própria mente, corpo e espírito. Prometo aceitar a ajuda e bondade de outras pessoas. Eu prometo encontrar paz na solidão. Eu prometo abrir espaço para brincar. Prometo permanecer aberta a novas conexões. Eu prometo me permitir sentir todas as minhas emoções. Prometo me perdoar. Pode haver momentos em que eu me esqueço de ser a versão mais elevada de mim mesma. Quando me esqueço de escolher a fé ao invés do medo. E às vezes posso me perder nas ocupações externas e no estresse da vida diária. Tudo bem, eu ainda sou digna. Eu sempre sou digna. Eu prometo que, mesmo que o mundo estiver envolto de trevas, sempre procurarei a luz. E eu prometo que quando não ver a luz, vou olhar para dentro. Eu prometo buscar conexão, não validação dos outros. Prometo me validar, reconhecendo o meu valor todos os dias. Prometo não me contentar com menos do que mereço. Prometo me perdoar pelas vezes em minha vida em que me anestesiei e escolhi me esconder. Prometo ter amor e compaixão por todas as minhas experiências anteriores. Prometo lembrar que os pedaços quebrados dentro de mim não estão vazios. Eles são preenchidos com ouro maciço. Prometo me afastar de situações que não ajudam meu crescimento. Prometo estar junto de situações que me ajudam a curar, me elevam, me trazem alegria ou contribuem para o meu bem-estar total. Prometo ser amiga do lindo ser humano que vejo toda vez que me olho no espelho. Eu prometo liberar o esforço e abrir para apenas ser eu mesma. Prometo sempre escolher esperança, confiança e crença. Eu prometo
me deixar curar da mesma dor mais de uma vez, se eu precisar, e nunca esperar perfeição de mim mesma. Prometo que não vou me punir se as minhas feridas reabrirem, mas em vez disso, vou dar-lhes o cuidado carinhoso que merecem. Prometo permanecer fiel ao meu eu autêntico. Prometo nunca deixar nenhuma força externa desacreditar meus sentimentos e opiniões. E também prometo não me permitir desacreditar meus sentimentos e opiniões. Eu prometo ficar aberta para me apaixonar mais por mim a cada dia. Eu prometo me amar plenamente enquanto continuo a crescer. Eu prometo me manter com integridade. Eu prometo me permitir ser elogiada, adorada, estimada. Eu prometo elogiar, adorar, valorizar e cuidar de mim mesma. Prometo atravessar a porta aberta da oportunidade na minha frente com coragem e fé. Prometo ser gentil quando cometer um erro. Prometo lembrar sempre que tudo o que eu fizer hoje é o suficiente. Prometo reservar espaço para mim e honrar minhas necessidades. Eu prometo respirar na quietude. Prometo caminhar entre flores e deixar o sol espalhar seu calor pela minha pele. Prometo amar plena e profundamente e permitir que todo o meu coração seja visto. Prometo andar descalça tocando a terra e deixar sentir tudo. Prometo escolher esperança, mesmo quando o futuro é incerto. Eu prometo viver e amar com ousadia. Eu prometo que cada pedaço de mim seja visto e amado. Eu prometo ser uma voz gentil de amor e compaixão. Prometo não ter medo da minha própria escuridão. Prometo decorar minha vida com beleza, conexão e experiências enriquecedoras. Prometo liberar a autocrítica e escolher o amor próprio. Prometo cultivar a vida onde minha alma se sinta segura em meu corpo. Prometo dizer não às coisas que não servem ao meu bem maior. Eu prometo me permitir ocupar espaço. Prometo aprender a me amar plenamente, sabendo que tudo de mim é digno de amor. Prometo lembrar sempre que sou digna de belas amizades e relacionamentos duradouros. Prometo acreditar na minha própria força. Prometo criar uma vida linda. Eu prometo nunca me abandonar. Prometo honrar meu conhecimento interior, mesmo quando estou com medo. Eu prometo me amar totalmente, até mesmo as partes de mim que tentei suprimir e esconder. Prometo mostrar a mim mesma o mesmo amor que mostro aos outros de boa vontade. Eu prometo sempre voltar para mim, não importa o quão longe eu me desvie. Prometo buscar a beleza nas pequenas coisas. Prometo nunca diminuir minha luz para deixar os outros confortáveis. Prometo liberar o que não me serve mais, para abrir mais espaço na minha vida para novas coisas. Prometo dizer sim
a novas oportunidades que se alinhem à minha visão, mesmo quando isso me assustar. Prometo permanecer aberta a novas possibilidades que vão muito além de qualquer coisa que eu poderia sonhar para mim mesma. Eu prometo estar em meu poder. Eu prometo permanecer em meu valor. Eu prometo permitir pequenos momentos todos os dias para fechar meus olhos e apenas ouvir. Eu prometo falar comigo mesma com gentileza. Eu prometo estar atenta e deliberada com meus pensamentos e ações. E quando eu reconhecer que não estive atento ou deliberada, eu prometo reconhecer sem julgamento e realinhar meu verdadeiro eu. Prometo ouvir o que os outros dizem, mas sempre busco a minha própria verdade. Prometo servir a mim mesma antes de tentar servir aos outros. Prometo confiar que tudo funcionará para o meu bem maior. Eu prometo que tudo que estou procurando, vou procurar dentro de mim primeiro. Prometo sair da minha zona de conforto, mesmo que o primeiro passo seja tímido e incerto. Eu prometo me inclinar para as emoções. Eu prometo me inclinar para a alegria. Prometo espalhar beleza onde quer que eu vá. Prometo ser amiga do meu corpo. Eu prometo ouvir as necessidades do meu corpo. Eu prometo alimentar meu corpo e minha alma quando eles estiverem com fome. Eu prometo fazer as coisas parecerem certas. Eu prometo me amar. Prometo buscar conexão em vez de validação. Eu prometo escolher a fé ao invés do medo. Prometo ver a vida pelas lentes da gratidão. Prometo amar minhas sombras e a minha luz. Prometo respirar fundo e me aterrar neste momento presente. Prometo comemorar minhas vitórias e conquistas. Eu prometo me permitir ser celebrado pelos outros. Prometo conceder tempo em meu dia para nada, exceto minha própria mente, corpo e espírito. Prometo aceitar ajuda e bondade de outras pessoas. Eu prometo encontrar paz na solidão. Eu prometo abrir espaço para brincar. Prometo permanecer aberta a novas conexões. Eu prometo me permitir sentir todas as minhas emoções. Prometo me perdoar. Pode haver momentos em que eu me esqueço de ser a versão mais elevada de mim mesma. Quando me esqueço de escolher a fé ao invés do medo. E às vezes posso me perder nas ocupações externas e no estresse da vida diária. Tudo bem, eu ainda sou digna. Eu sempre sou digna. Eu prometo que, mesmo que o mundo estiver envolto de trevas, sempre procurarei a luz. E eu prometo que quando não ver a luz, vou olhar para dentro. Eu prometo buscar conexão, não validação dos outros. Prometo me validar, reconhecendo o meu valor todos os dias. Prometo não me contentar com menos do que mereço. Prometo me perdoar pelas vezes em minha vida
em que me anestesiei e escolhi me esconder. Prometo ter amor e compaixão por todas as minhas experiências anteriores. Prometo lembrar que os pedaços quebrados dentro de mim não estão vazios. Eles são preenchidos com ouro maciço. Prometo me afastar de situações que não ajudam meu crescimento. Prometo estar junto de situações que me ajudam a curar, me elevam, me trazem alegria ou contribuem para meu bem-estar total. Prometo ser amiga do lindo ser humano que vejo toda vez que me olho no espelho. Eu prometo liberar o esforço e abrir para apenas ser eu mesma. Prometo sempre escolher esperança, confiança e crença. Eu prometo me deixar curar da mesma dor mais de uma vez, se eu precisar, e nunca esperar perfeição de mim mesma. Prometo que não vou me punir se as minhas feridas reabrirem, mas em vez disso, vou dar-lhes o cuidado carinhoso que merecem. Prometo permanecer fiel ao meu eu autêntico. Prometo nunca deixar nenhuma força externa desacreditar meus sentimentos e opiniões. E também prometo não me permitir desacreditar meus sentimentos e opiniões. Eu prometo ficar aberta para me apaixonar mais por mim a cada dia. Eu prometo me amar plenamente enquanto continuo a crescer. Eu prometo me manter com integridade. Eu prometo me permitir ser elogiada, adorada, estimada. Eu prometo elogiar, adorar, valorizar e cuidar de mim mesma. Prometo atravessar a porta aberta da oportunidade na minha frente com coragem e fé. Prometo ser gentil quando cometer um erro. Prometo lembrar sempre que tudo o que eu fizer hoje é o suficiente. Prometo reservar espaço para mim e honrar minhas necessidades. Eu prometo respirar na quietude. Prometo caminhar entre flores e deixar o sol espalhar seu calor pela minha pele. Prometo amar plena e profundamente e permitir que todo o meu coração seja visto. Prometo andar descalça tocando a terra e deixar sentir tudo. Prometo escolher esperança, mesmo quando o futuro é incerto. Eu prometo viver e amar com ousadia. Eu prometo que cada pedaço de mim seja visto e amado. Eu prometo ser uma voz gentil de amor e compaixão. Prometo não ter medo da minha própria escuridão. Prometo decorar minha vida com beleza, conexão e experiências enriquecedoras. Prometo liberar a autocrítica e escolher o amor próprio. Prometo cultivar a vida onde minha alma se sinta segura em meu corpo. Prometo dizer não às coisas que não servem ao meu bem maior. Eu prometo me permitir ocupar espaço. Prometo aprender a me amar plenamente, sabendo que tudo de mim é digno de amor. Prometo lembrar sempre que sou digna de belas amizades e relacionamentos duradouros. Prometo acreditar na minha própria força.
Prometo criar uma vida linda. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.